hoje no evento aqui meio diferenciado. Não é boi, entendeu? Olha aí, ó. Entendeu? Cheguei aqui agora, nem sabia desse negócio aqui. Aqui em Juruena, Mato Grosso. Aí eu nem sabia. Aqui na pista do aeroporto, o pessoal fazendo aqui umas acrobacias aqui com as motocicletas positivas. Vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. É isso aí, ó. Esse pessoal de Aripuanã contra o pessoal de Juruena. É isso aí, vamos me mostrando aí. Positiva. Aí, pessoal, estamos aqui no evento aqui de moto. Cala a boca. E na próxima nós vamos fazer um trem mais organizado aí, certinho. Um trem mais chique, beleza? Obrigado a todo mundo aí.
Pessoal, para vocês verem que o evento aqui, igual o próprio organizador aqui, foi assim nas últimas horas. O pessoal aí da Aripuanã aí ó, Aripuanã aí prestigiando. Prestigiando aqui o Juruena, é isso aí. Mas é isso aí, pessoal de Aripuanã, aí vem pessoal de Coriza também, mas tá tudo aqui. O pessoal tudo junto, Juruena, Rodriguaçu, deve ter alguém aqui, mas depois ele vai. Como que se diz? Não foi uma organização, não foi bem organizado. Mas o organizador falou que a próxima vez vai estar bem organizado. Beleza? Vamos ir mostrando aí a sequência para vocês. Total hoje em Juruena. Pessoal agitando o máximo, positiva. É isso aí. Esse aí é o favorito, segundo as pesquisas positivas. Mas tem muito cara bom aí.
é uma das diversões de Juruena. Final de semana, galera se reúne aí com os amigos de outras cidades para fazer qualquer tipo de evento na nossa cidade aqui no Juruena. Positivo? Mas é isso aí, vamos mostrando aí para vocês. Eu sou. Vai dar ou vai descer? Vai dar ou vai descer? Vai dar ou vai descer? Eu vou deixar você escolher. Vai dar ou vai descer? Vai dar ou vai descer? Vai dar ou vai descer? Eu vou deixar você escolher. Bom, pessoal, o som tomou conta, o barulho tomou conta de Juruena hoje, hein? Não tô brincando, não tô brincando. Apaixonado do Google. É isso aí, pessoal. Vou finalizar agora esse vídeo aqui. Ficando comprido. E o pessoal tá tudo empolgado, positivo. Mas é isso aí. Tudo de bom. To hear me now. Deixa
Mato Grosso. É isso aí. Muita gente bonita no evento. É isso aí. Aí, ó. Saudade de você, você que me convite pra beber. Caiu, mas nada grave. Esse pessoal, eles são profissionais, tá? Eles não usam, tipo, alguma coisa de segurança, alguns usam, mas tem alguns que não usam. São pessoas que já fazem isso 2, 3 anos. Então, é isso aí. Positivo. Vamos que vamos. Até mais. Tamo junto.